Então, o Capitão Vaqueiro aqui encontrou o grande amigo. Diga aí como é o nome dele, Capitão Vaqueiro. É, seu... Rapaz, disse que ele não fez agora. Que é isso, Capitão? Esqueça, rapaz, o nome dele aqui. Eu só me lembro de Lô, meu grande amigo. Lô, meu pai de Lô aqui. Pois, diga o nome do senhor a ele, pelo... Não, esqueci, poder ser, rapaz. Eu esqueço o nome dele. Até que eu conheço com o senhor assim um bocado de... Fiz aí, perigo, esqueço. Ele sabe, né? Então... Rapaz, olha, eu vou te contar, viu? Aqui é uma potência, viu? Você é um artista, viu? É um artista. Ele, os filhos dele, tudo isso pra mim é tudo. É tudo aqui. Se você adoeça essa aqui, eu vou ver alguma coisa, eu vou te ver. Olha, são um dos caras mais inteligentes em fazer negócio. É um artista. É um artista. Artista é o filho dele. Ele, se o pau tiver fogo, ele derruba tudo. É, aí é um artista. Como é? Ele ia deixar o pau ferrado. Ele espera mesmo. Ei, rapaz, um abraço aí pra vocês aí, viu? Pra vocês todos. Deus abençoe aí. Você também. O senhor tá tudo em paz, graças a Deus, né? É. Ah, pois tá bom demais. Ó, pra você, ó. Dois vaqueiros, rei, dois vaqueiros, rei. Pra você, eu tiro o chapéu. Olha aí, Chico, Gil Gomes. Pra você, eu tiro o chapéu. Gil Gomes. Ai, que lindo. Pra mim, ele é tudo. É, valeu, vaqueiro, valeu. É isso aí. Valeu.